Ganhamos outra Ferrari. 458 Itália? Eu já tenho 458 Itália. Ah, mas a minha é 13. Beleza, então. Tamo junto, foi. Ah, deixa eu comparar logo, peraí. Travou. Minha segunda Ferrari, mano. Joguei o jogo 500 horas. Consegui a segunda Ferrari agora. A minha 450 Itala GT3. Essa aqui é 09. É mais pesada, mas tem mais potência. Beleza, então. Tamo junto, galera. Fui.